outdoor colocado por apoiadores de Bolsonaro em Lavras é pichado. Neguinho do asfalto passou por Nepomuceno em sua maratona de 30 anos. Delegado de Polícia Civil fala sobre a internação de menor infrator de Nepomuceno. Você vai acompanhar essas e outras notícias a partir de agora no DTTV Notícias. Bom dia. O pré-candidato a presidente da República, Jair Bolsonaro, tem vários apoiadores na cidade de Lavras e, em consequência disso, foi colocado um outdoor com sua foto em terreno próximo à Praça Doutor Jorge. De acordo com o que consta na placa, o outdoor foi financiado, ou melhor, é financiado por um grupo de apoiadores independentes e com recursos próprios. A nova propaganda que apareceu na cidade chamou a atenção dos lavrenses e de quem visitava a cidade, até mesmo os que não são a favor do pré-candidato. Uma ou em consequência disso, o Jair Bolsonaro do outdoor amanheceu diferente na terça-feira. Colocaram o nariz de palhaço na foto do polêmico político. Bolsonaro é conhecido por se apresentar como o justiceiro, que quer acabar com a violência e a corrupção no país. Nas pesquisas apresentadas até agora, ele aparece em segundo lugar na disputa para a presidência em 2018, logo atrás do ex-presidente Lula. Cerca de 250 corredores amadores e profissionais participaram no último domingo da edição 2017 da Corrida Unilavras. Os competidores participaram de provas de 5 e 10 quilômetros e a largada aconteceu às 8 horas da manhã. Além das premiações que foram feitas por colocações, foram premiadas as três maiores equipes presentes na competição. Também foi realizado no mesmo evento a Corrida Kids, que foi disputada por crianças de 5 a 12 anos, promovendo uma verdadeira festa do esporte. O evento foi realizado pela Unilavras em parceria com a Asdela. Neste momento, os termômetros estão marcando 18 graus em Nepomuceno. E a temperatura pode chegar a uma máxima de 28 graus e mínima de 17 graus. O tempo está nublado em Nepomuceno, com muitas nuvens no céu, como vocês podem ver nas imagens que estão passando agora. Acompanhe comigo a previsão do tempo para esta véspera de feriado para todo o Sudeste, de acordo com o Climatempo. O ar seco de origem polar se espalha entre Mato Grosso do Sul, São Paulo e o sul do Brasil, afastando as nuvens carregadas, mas a maior parte do país será marcada por muita chuva. Uma frente fria chega ao sul da Bahia e mantém as áreas de instabilidade pelo interior da região Nordeste, o Tocantins, norte de Goiás, Distrito Federal e Minas Gerais. Essas áreas vão ficar com muita nebulosidade e várias pancadas de chuva no decorrer do dia, que podem vir com raios e podem ser fortes. No Espírito Santo, há possibilidade para várias pancadas de chuva ao longo do dia e o céu fica nublado. Há risco de chuva forte no Espírito Santo e no Vale do Rio Doce. A região de Belo Horizonte deve ter chuva moderada e no Rio de Janeiro e na Zona da Mata o céu fica nublado e chove fraco. A temperatura vai ficar amena. Por causa do ar polar, as temperaturas também vão ter uma ligeira queda no sul do Brasil, também no estado de São Paulo e em Mato Grosso do Sul. Não vai fazer muito frio, só vai fazer um pouco mais de frio ao amanhecer, por isso há possibilidade de geada na Serra Gaúcha e Catarinense.
O leste de São Paulo, do Paraná e o Vale do Itajaí ainda vão ficar com muita nebulosidade, mas o sol já aparece em alguns momentos. Não há expectativa de chuva, no entanto, a temperatura ainda não consegue subir muito. Pelo interior destes estados, com a presença do sol, a temperatura já consegue subir um pouco mais e não chove. O norte do Brasil vai ter um dia de sol, calor e pancadas de chuva entre a tarde e a noite que podem ser fortes. O tempo vai ficar mais instável sobre o estado do Tocantins e há previsão para várias pancadas de chuva. A mínima prevista é de 12 graus em Porto Alegre e 19 graus em Brasília. A máxima não passa dos 21 graus em São Paulo e dos 26 no Rio de Janeiro. Um temporal que aconteceu em São Sebastião do Paraíso gerou vários prejuízos na cidade. Em uma imagem feita por um morador da cidade, é possível ver a força da chuva e dos ventos quando um portão é arrancado e lançado por um pátio. A tempestade que atingiu a cidade aconteceu nesta segunda-feira e registrou pelo menos 20 ocorrências durante o temporal, que foi contabilizado pelo Corpo de Bombeiros, pela Defesa Civil, pela Prefeitura Municipal e pela CEMIG. Em uma casa, o alagamento causado pela chuva chegou a 50 centímetros. Em outro bairro, um outdoor chegou a ser arrancado e foi parar em um terreno baldio. Pelo menos cinco árvores de grande porte foram arrancadas e algumas chegaram a atingir a rede elétrica de alguns bairros, deixando os moradores sem energia. Não houve feridos e, de acordo com a Cooperativa de Produtores Rurais da cidade, o vento chegou a 106 quilômetros por hora. Você vai acompanhar logo após os comerciais. Neguinho do Asfalto passou por Nepomuceno em sua maratona de 30 anos. Delegado de Polícia Civil fala sobre a internação de um menor infrator da cidade de Nepomuceno. Nós voltamos já. Gás e água mineral. Na Walter Mansur, no centro do bairro Marciolândia, a dona de casa sabe. Ligou, chegou. Pira, gás e água mineral. Ligue 3861-2572 ou 99842-0287. Pira Gás. Ligou, chegou. O Alto Posto Nepomuceno está na 265, na chegada de Nepomuceno. O Alto Posto Nepomuceno oferece um melhor atendimento. Os combustíveis são de qualidade absolutas. Excelente qualidade, excelente atendimento, ótimos preços. Alto Posto Nepomuceno. Luizinho Móveis, móveis e eletrodomésticos, no centro de Nepomuceno, na Avenida Doutor Hernani Vilela Lima. Luizinho Móveis e eletrodomésticos, uma equipe pronta para atendê-lo rapidamente, com conhecimento, com autoridade no assunto. Luizinho Móveis e eletrodomésticos. Delegado de Polícia Civil, Dr. Alexandre Boaventura Diniz, esteve hoje cedo nos nossos estúdios para falar de um assunto que movimentou a cidade nos últimos dias, que foi a internação de um menor infrator, já muito conhecido aqui em Nepomuceno. Acompanhe como foi essa conversa com o delegado Dr. Alexandre Boaventura Diniz. Dr. Alexandre Boaventura Diniz, é um prazer recebê-lo. Nós tivemos uma notícia, a sociedade teve uma notícia essa semana que conseguiu-se o internamento de um menor que há bastante tempo vem cometendo ilícitos aqui na cidade de Nepomuceno e na região. Gostaríamos de ouvi-lo. Bom dia, Jota. Bom dia, população de Nepomuceno.
Foi exatamente isso, Jota. A gente tem aqui em Nepomuceno vários adolescentes infratores e três dos quais vem se destacando. Desses três, há tempos a gente já tentava a internação de um deles, mas por uma carência do Estado em vagas em centro de internação, nós não conseguimos. Até que recentemente nós unimos forças, a Polícia Civil, a Polícia Militar, o Ministério Público, o Judiciário e principalmente a Prefeitura de Nepomuceno, e desde ontem nós conseguimos a internação, não como resposta a atos infracionais, mas para tratamento psiquiátrico de um desses adolescentes, que era até então o adolescente que vinha causando mais trabalho para a gente, que vinha gerando mais conflitos na cidade. Esse adolescente, ele está envolvido em vários atos infracionais como furtos, roubos, tráfico de drogas, dentre vários outros delitos. E, enfim, nós conseguimos a internação dele. Acredito que ele vai ficar alguns meses nesse centro de internação fazendo tratamento psiquiátrico e vai dar passo para a gente aqui por um bom tempo. O senhor vê possibilidade, doutor Alexandre, de que os outros possam ser internados em tempo mais curto? Eu não só vejo a possibilidade, Jota, como esse foi um primeiro caminho, mas a gente já está tomando providência para a internação dos próximos também. A gente já tem dois em vista. E a gente pretende a internação dele quanto antes, estamos tentando vagas junto ao Estado, o governo do Estado. E, além desses outros dois, outros irão. Mas o que a gente quer deixar sempre aberto é a porta para conseguir internação de adolescentes. A população acha que adolescente, que menor não vai preso, isso é um mito. Na verdade, adolescente responde por ato infracional e uma das consequências de ilícitos por eles praticados é, sim, a internação. Nossos agradecimentos, doutor. É que o senhor termine as suas férias e volte logo, porque a sociedade clama pela sua presença. Muito obrigado, Jota. Estou ansioso pelo meu retorno às atividades. Segunda-feira, né? Segunda-feira. E é sempre um prazer estar falando com você, com a população. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui novamente. Uma promessa que está levando o homem a percorrer o mundo de bicicleta. Serão 30 anos para cumprir o prometido. E o neguinho do asfalto passou por Nepomuceno durante esta jornada. Vamos ver juntos. Você já pensou em passar por 29 países somente de bicicleta? Pois é, o neguinho do asfalto está fazendo exatamente isso. Tudo partiu de uma promessa. Se voltasse a enxergar e recuperasse os movimentos, passaria os próximos 30 anos pedalando. E foi assim que no dia 1 de fevereiro de 1991, Antônio Rogério do Nascimento começou uma maratona que só terá fim em fevereiro de 2022, no Canadá. Foi uma promessa, porque quando eu nasci, minha mãe faleceu no parto. Com 9 anos, o médico descobriu que eu era cego, paralítico, que tinha defeito no rim e no pulmão. E aí você fez uma promessa? Eu fiz uma promessa, se eu voltasse a enxergar, caminhar, eu ia rodar 30 anos de bicicleta, aí fiz a transplante de córnea, marca-passo no coração, ponta safena no cérebro, aí saí do hospital com 11 anos, aí, com 12 anos fiz fisioterapeuta, com 13 anos comecei a treinar a pedalar de bicicleta, com 14 anos, dia 1º de fevereiro, comecei a pedalar, em 91. Por quantos lugares, você já tem ideia mais ou menos de por quantos lugares você já passou? Porque até para fora do Brasil você já foi, né? É, eu já fiz, eu sou de Corumbá, Mato Grosso, fiz a Bolívia, Venezuela, Equador, Peru, Colômbia, Chile, Argentina, Uruguai, Paraguai, Guiana Francesa, Panamá, Guatemala, São Domingos, São Caetano do México, Embaixada pagou a passagem de avião, desci na Angola, Moçambique, Luanda, Senegal, Haiti, Gana e Congo. E dá para decorar isso tudo? Dá. Agora, todos os lugares que você já foi, eu fiquei sabendo que você aprendeu a falar a língua deles. Quantos idiomas você fala? Eu falo 26 idiomas. 26? E não confunde, não? Às vezes você está aqui no Brasil, em algum lugar, assim, e fala sem querer outro idioma. Tem vezes que eu confundo, tem vezes que eu falo até inglês. Agora, quantos quilômetros você consegue percorrer por dia? 150 quilômetros, mas o total de quilômetros de 91 até agora deu 485.796 quilômetros rodados. Foi gastado 68 pneus, 45 pares de tênis, 35 câmeras e 11 bicicletas com essa que eu ganhei ontem de ontem em Alfenas.
Na bicicleta, o neguinho do asfalto carrega tudo o que ele precisa para poder fazer essa jornada de 30 anos. É água, barraca, roupa para trocar no meio do caminho. E lembrando, o neguinho do asfalto não tem patrocínio. Ele depende da ajuda daquelas pessoas que são solidárias ao que ele vem fazendo por onde ele passa. Foi através do vereador Lineu Marques Tonelli que Neguinho do Asfalto chegou até Nepomuceno. E o vereador conta como conseguiu o contato deste atleta que não quer parar. Eu estava em reunião quando o Álvaro, lá da cidade de Eloimins, passa e falou, diz a mim, Lineu, você não tem nem imaginando quem está aqui no posto 358. Eu falei, quem? Ele falou, tá o Neguinho do Asfalto. Aí ele passou para mim a mensagem do WhatsApp dele e eu entrei em contato com ele, expliquei e avisei três pontos, os pedalistas de lá que estavam nesse posto, o Neguinho do Asfalto, e entrando em contato com ele, expliquei a situação nossa, que o nosso pedal hoje é um pedal que o maior número de pessoas participaram do nosso pedalado ecológico. Ele falou assim, 20 quilômetros, 20 e pouco, eu vou aí, eu vou passar, eu estou indo para São Paulo, eu passo aí e visito essa cidade. Eu disse a ele, eu não quero só uma entrevista, nós vamos levar ele nessa escola, nós vamos almoçar. E quem sabe o ciclista que está nos assistindo, queira à noite dar um passeio com ele dentro da cidade, ele vai passar a noite aqui. Eu tenho certeza que você, ciclista aí, que gosta, venha de uniforme à noite, vamos procurar, vamos dar uma volta com o neguinho dentro da cidade, que eu tenho certeza que Nepomuceno vai ganhar e com isso a presença do neguinho. E vai também saber, os alunos, como foi a vida do neguinho do asfalto na sua vida. Então, vai mostrar para você que vale a pena você escutar as palavras do neguinho do asfalto. Como é que é para você hoje ser reconhecido, as pessoas quererem saber da sua história, é uma lição de vida para todo mundo. Como é que é para você saber que você está literalmente famoso? Não, a fama não diz nada. O que diz importante é você ter fé em Deus e crer e ter fé em Nossa Aparecida e acreditar neles, porque hoje em dia eu já estou acostumado, rodo aí e vejo que tem um dinheirinho bom, chego no restaurante, 90% do ser humano hoje em dia não está agradecendo a Deus o prato de comida que come, é primeiro comer e pronto. Que a gente tem de se lembrar de Deus, não é só na hora do maus momentos, tem que lembrar no bom também, porque hoje em dia, você pode observar que é muito difícil ver gente acordar de manhã e agradecer a Deus, pelo menos colocar o joelho no chão e rezar. Hoje está meio difícil, hoje a pessoa está importando agora é com dinheiro. Neguinho, faltam 5 anos para acabar esse seu trajeto, os 30 anos que você tem que fazer, né, para cumprir a sua promessa. Acabados os 30 anos, qual que é o próximo passo do Neguinho do Asfalto? Ah, eu quero que Deus me leve, que eu já conheci tudo, o mundo inteiro. Agora, se Deus puder, é fazer livros, contar a história. Você já fez diários, né? Já tenho diários, porque tem Santa Catarina, o rapaz está fazendo um livro para mim também. Tem Rio Grande do Sul, tem no Congo, na África do Sul e tem na Guatemala, no México. O pessoal está recolhendo, fazendo minha história, porque vou brincar e saber como é que é a vida, porque as pessoas dizem que a vida, que eu conheço a vida não. Escola não é nada na vida, não adianta ter faculdade e não ter educação. Então eu digo, a melhor escola do mundo, é a melhor escola da vida do mundo. Ainda faltam 5 anos para o fim dessa jornada. Mas segundo ele, a fé é maior do que qualquer distância. E que venha o Canadá. Dispensa qualquer tipo de comentário. 90% do povo não agradece o prato de comida que tem à mesa. Faculdade, títulos, não quer dizer nada. Quer dizer a educação que vem do coração da pessoa. Sensacional. O João 30 está ao vivo com a gente, direto da Cocatrel, para nos falar sobre a cotação dos grãos. Bom dia, João 30. Bom dia, Jota. Bom dia a todos. Vamos às cotações. Ontem o milho foi negociado a R$ 32,00 a saco, a soja a R$ 62,00. E o café teve uma alta de R$ 4,00, negociando assim a R$ 450,00 livre de impostos. Um grande abraço. Obrigado, João 30. No mês passado, um homem despejou tinta vermelha nas águas da Fontana di Trevi, em Roma, com a intenção de protestar contra a corrupção.
Eu vou repetir, contra a corrupção e a sujeira da capital italiana. Isso depois de 10 anos, ou depois de 10 anos, de ter cometido o mesmo ato de vandalismo em um dos mais famosos monumentos de Roma. Ele insistiu que a tinta não prejudicaria a fonte e que tinha como intenção apenas protestar contra o governo italiano. De acordo com as testemunhas, Graziano Cecchini conseguiu escalar a lateral da fonte e despejar a tinta, transformando a fonte num lago vermelho. Ele foi retirado do local pela polícia. A fonte teve que ser escoada para prevenir qualquer dano causado pela tinta. Já pensou se a moda pega no nosso país, hein? E se o nosso castelinho aqui, né, Pomuceno, amanhece vermelho também? Como é que nós vamos falar? Temos corrupção no país? É no país inteiro? São só os políticos que são corruptos? Ou nas outras instituições também nós temos corrupção? O que se discute mais no país hoje? Corrupção também? Essa moda do italiano aí, se pegar, nós vamos ter o nosso Lago de Furnas vermelho, com certeza. Tenho absoluta certeza disso, porque nós estamos acostumados a ver e muitas vezes a aceitar os corruptos na nossa vida. Não é só político que é corrupto, põe na tua conta, anota na tua agenda. Tem corrupção para todo lado. Infelizmente, é uma peste que toma a conta do país e que assola o nosso país. Nós precisamos varrer isso aí. Haja tinta vermelha, hein? Haja tinta. O DTTV Notícias vai terminando por aqui. Nós temos um encontro marcado nesta tarde, às 15 horas, com o Resenha Esportiva DTTV. O DTTV Notícias retorna na sexta-feira. Uma ótima quarta, um ótimo feriado para você. Um ótimo feriado mesmo. É hora de reflexão. Até lá. Gás e água mineral, na Walter Mansur, no centro do bairro Marciolândio, a dona de casa sabe. Ligou, chegou. Pira, gás e água mineral. Ligue 3861-2572 ou 99842-0287. Pira Gás. Ligou, chegou. O Alto Posto Nepomuceno está na 265, na chegada de Nepomuceno. O Alto Posto Nepomuceno oferece um melhor atendimento. Os combustíveis são de qualidade absolutas. Excelente qualidade, excelente atendimento, ótimos preços. Alto Posto Nepomuceno. Luizinho Móveis, móveis e eletrodomésticos, no centro de Nepomuceno, na Avenida Doutor Hernani Vilela Lima. Luizinho Móveis e eletrodomésticos, uma equipe pronta para atendê-lo rapidamente, com conhecimento, com autoridade no assunto. Luizinho Móveis e eletrodomésticos.